Olá, meus amigos, muito boa noite a todos. O tempo está muito agradável por aqui e parece até que os torcedores estão mais sorridentes, sem aquele clima de guerra que a gente costuma encontrar nas arquibancadas antes dos jogos. Tomara que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um jogo limpo, bem jogado, com muitos gols. Nada como sentir a vibração da torcida antes de uma partida assim. Milhares de vozes cantando sua paixão. É de arrepiar. E para quem não percebeu, a ação já começou. A esticada na ponta acabou forçando demais o passe, hein? A saída tem que ser rápida, né? Passe preciso. Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo? Pedri é o maior talento dessa nova geração espanhola. Para não dizer, o maior talento entre os jovens jogadores do mundo. Organiza qualquer equipe, bagunça o adversário, tem qualidade, tem talento. Pode chegar um pouquinho mais à frente, mas é natural para quem é tão jovem e para quem já joga demais. O Pedri é a escolha natural, né? Ele tem muito talento. O Bellingham. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O Pedri. Vinícius Júnior. Recebeu um passe açucarado. A chance é boa. E tinha uma pedra no meio do caminho. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Haaland vai mandar pro gol. Meteu uma linda bola. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. É o primeiro escanteio da partida. O Flamengo pode partir para o contragolpe. A situação mudou. Muito espaço. Não inventou muito e mandou pra longe mesmo. Rodri. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Haaland. Eles acabaram não conseguindo avançar com o lance. Fez o lançamento pra frente. Se você acabou de ligar a TV, não esquente, não perdeu nada. A vez de Saka. Engatou ali a quinta marcha. Saka subiu e meteu a cabeça na bola. Gol! Ele não perdoa! Saiu o primeiro zero do placar. Eu adoro esse perde-pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Está aberto o placar. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. O assistente não levantou. Chega no corpo e recupera. E ele tenta afastar o perigo. Que besteira, hein? Quase custa caro. Deu o drible, partiu com ela. Passou pelo marcador. Rice. De Bruyne. Boa visão de jogo, passe bom. Saca. Saca, cruzamento. Que categoria, hein? O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. Abriu o placar. Chegou em cima na hora certa. A marcação chegou implacável nessa, não deu chance. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação. Bellingham!
defesa fantástica. Ele se antecipou bem demais. Baita trabalho. O Pedri. O Melbourne com um gol à frente, dominando antes do intervalo. O Pedri. Bellingham. Bola com o Rodri. Bola com o Rodri. Neymar. O Rice. Falta pouco para acabar a primeira etapa. Mbappé está subindo ao ataque pela esquerda. Acabaram conseguindo tomar dele. O Rice. De Bruyne. A metida de bola para frente. Essa batida para o gol. Gol! Ele manda a bola para o fundo da rede. E o time vai ampliando a vantagem. É o tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil. Com um cara como esse passando a bola, fica fácil demais fazer gol. A defesa até agora nem entendeu o que aconteceu com ela. E eles conseguem ampliar a vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. São os últimos instantes do primeiro tempo. Meteu a testa na bola. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2 a 0. Bola rola de novo. Passe aberto na ponta. Partiu para frente pela ponta direita. Vai chegar na área. O Pedri. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Vem o passe. Recebeu em boa posição. Dominou bem. Correu com a bola dominada. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Costa curta. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. O Rice leva para a esquerda. Abriu pela esquerda. Essa criação de espaço de atacar a brecha em campo é fundamental. Tem muito espaço, a chance é boa. Boa bola! Tem tudo para... Olha o chute! Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade no contra-golpe. É um caminho rápido, direto, objetivo, direto ao ponto. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Number 20... Mbappé, coming on the field is number 42.
Rodri. Vinícius Júnior. Já saiu na frente. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. O Melbourne só tem mais uma cartada para tirar do banco. Será que o técnico vai usar? Meteu ali pela direita. Danilo está na ponta para receber. Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. O passe não foi bom. Mandou uma bola enfiada. De Bruyne. Odegaard. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Acabou não dando em nada. O Melbourne deve estar avaliando qual o melhor momento para a substituição. Passe fora do prumo, hein? Substitution on the field. Number 11, Bukayo Saka. Number 41, Rice. Coming on the field, number 47, Phil Foden. Number 22, Wilshere. Com jogadas só pelos lados do campo, mais uma vez teremos lateral. Afasta o perigo. Quem é acionado é Haaland. Haaland vai mandar pro gol. Defesa primorosa do goleiro. O Haaland foi até bem na jogada. Mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece.